Nossa, aqui parece um bom local pra eu pescar. Ainda bem, eu tava afim de comer hoje. Será que tem peixe por aqui? Tem umas lulas. Ui! Uh! Hã? Uh, uh. Hã? Eu sou o Geraldo, eu sou o Geraldo. Eu tenho uma coisa muito importante pra te falar. Calma, eu nem falei com você, seu nome é Geraldo. Meu nome é Geraldo, tô... sério, eu tenho uma coisa muito importante pra te falar, você precisa saber disso. Você tem uma coisa muito importante pra me falar, você tá meio. Ai, tá. Uh. Calma. Eu tava, tava pescando O que, que você tá fazendo aqui? É que tem. Eu sou cientista. Ah, sim, sim. Eu sou um cientista, exatamente. E eu tenho uma coisa que pode acabar com o mundo inteiro de Minecraft. Você tem uma coisa que pode acabar com o mundo inteiro? Posso ver, Posso ver? Não, não, não. Vamos com calma, vamos com calma. É um botão que, se você clicar, o mundo já era. Sério? E por que você fez isso? É que eu sou uma pessoa muito louca, entendeu? Aí você precisa da minha ajuda pra quê? Eu preciso que alguém saiba, vai que eu clico sem querer, que eu sou meio doido da cabeça, entendeu? eu preciso que alguém me ajude a não clicar nesse botão. Ah, você quer ajuda pra não clicar nesse botão? Exatamente, você quer você quer ficar viva então? Então se eu clicar nesse botão você não irá ficar viva. Ah tá. Onde quer? É? Onde quer? É? Então vamos lá, vamos lá comigo, no meu laboratório, vamos com calma. Ah, você tem um laboratório. Aham, aqui, uh -huh. aqui. Vamos, vamos indo. Nossa, falta muito para seu laboratório? É aqui mesmo! Vamos lá, vamos lá, continua andando. Ah, é aqui! Aqui, ó. Aqui, aqui. Nossa, é aqui mesmo! Que grande! Mesmo. Como é que você esconde isso? É, como você pode ver, tá cheio de árvore, né? Ah, tá. Uhul. Entra aí, entra aí, entra aí. Você mora aqui sozinho? Eu... Mora aí os meus porquinhos. Como ah, você pode ver ali, meus porcos. Ah, você tem os porquinhos aqui. você faz os porcos? Ah, ah. Já, já, já eu te mostro, tá vendo isso daqui? Ah, você quer me mostrar tudo, você confia mesmo em mim, né? Uhum, isso daqui é cura pro câncer Ah, cura pro câncer! Você, fez a cura é. pro câncer? É, eu fiz a cura pro câncer. Clica aí, tira um pra você ver. Tira e um. Toma, hum, toma um. Tá para tomar? O verde, é. Toma, toma, toma tudo. Faz um, hum. faz assim. Ah! Tá doendo! É, tá agora doendo! você tá com câncer. Ai, não! Você não você tá com câncer! O que eu faço? <laughs> você vai morrer agora. Tá oh, por... Sou uma pessoa boa. Toma esse leite aí. Esse leite? O que tem é esse leite? Uhum. leite? Leite não é cura. Leite... Ah. Toma esse leite, tá vendo? Pronto, curou o câncer, viu? Você curou meu câncer? Como assim? Você é doido? Então, eu sou doido mesmo. <laughs> Olha aqui ó. Aqui, ó. aqui, ó. aqui você pode ver que são uns porcos muito bonitos, né? Esse baú aqui tem umas, tem umas armas que não pode mexer. Não pode aí mexer? São... Eu amo meus porquinhos, entendeu? Não pode mexer? Não pode. É, pode ver as armas aí, ó. São armas bonitas. Não, é meus porcos. O que você vai fazer com meus porcos? Nada, não, não funciona a arma. Ah, não não funciona. funciona. Eu não sei mexer nessas armas. É sim que mexe com a arma. Ó, eita, nossa, eu acho que meus porcos morreram. Ai já era sai su... daí. Coitado dos porquinhos. Ai ei, ei! eita, Você tá é vendo? Doido? Muito bom. Vamos brincar de novo. Espaço, você é maluco. Não espaço. Por que, que eu te acompanhei? Você é doido, menino. Não, sai não aqui. relaxa. Ai, ai! nossa tem. Tem uns livros não, aqui, você escreve? Não, não, não. Aí Ai. você não vai mexer nesse livro, não. Ai, são um os seus livros, não. De, são os seus diários. Nossa senhora, na verdade, é o diário quando <laughs> meu cachorro morreu. Ah, tá. Eu, Eu envenenei que... ele com câncer e não sabia como. Ah, era. você fez os testes com ele. Eu fiz os testes e ele acabou morrendo, ficando sem cabeça, ficando sem pata, ficando sem tudo. Ai, é triste, você inventou né? o câncer inventou a cura pro câncer, é maluco! Então, eu acho que você não sarou do câncer, não. Por quê? Você tomou, não tomou? Tomei. Agora você vai ficar pra cima, desculpa. Mas eu tô curada, não tô sentindo nada. Não, é depois de um ano que você morre. Relaxa. Ah, não acredito que você fez isso comigo! Não, relaxa, você tem mais um ano de vida. Vem cá, só vem cá, vou te mostrar mais coisas. É muita coisa bacana. O que, que é isso? Mas agora os você promete que não vai falar pra ninguém. É câncer! Tem câncer bom, ah! tá curado, não! Ai, ah, eu tô com câncer também! Você <laughs> eu vou tá morrer! <laughs> Vou passar secreta? Não. Eu falei pra você não puxar nada, não. Nossa, não você tem uma passagem secreta aqui! <laughs> então! Não, não mexe com isso! vou Vou fechar. Vou fechar. eu Tchau! Agora eu vou te que cair pra sempre! Ai meu Deus! Ai meu Deus! Vem cá. Nossa, perigo. Que é lugar tem um negócio escrito perigo. Não, então, não é pra você. Vamos sair daqui, vem cá, eu tenho uma coisa muito legal que pra te que é mostrar. Isso? Vamos sair daqui. Calma aí, o que, que essa poção faz? Ai meu Deus. É uma porção Olha de... isso aqui, tá falando que é perigosa. De, pessoa morrer. Tá a falando... pessoa toma e vai, e vai morrer. Ai, eu Caramba, tô muito você rápida! Vai... <laughs> você vai virar o um flash, também. Olha isso aqui! Então, você faz super-heróis? É Cuidado, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem Olha cá. isso aqui, que poção é essa? Quero tomar. Olha isso aqui. Tá dizendo que é perigoso, hein? Deixa eu ver, eu vou tomar também, eu vou ficar igual você. Vamos ver. Eita, pega! Tô voando! Ai! herói tomando essas poções? Sei. Mas sai daí, sai daí, sai daí. Eu vou fazer uma coisa bem legal. Licença, licença. Nossa, vamos tomar. Não é Tomei. Não. Ah, uh. Eu tô presa. Vou quebrar. Eu tô presa. Calma, calma. Eu vou te salvar, calma, vou te salvar. Aqui, ó. Calma. Eita. Calma, vem cá, vem cá, vamos devagar, vamos devagar. Como é que eu vou sair vem daqui? Aqui? Calma, eu vou te salvar. Relaxa. Esse meu laboratório é doido assim mesmo, né? Nossa, você, você destruiu o seu laboratório. Aqui, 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 ó. Vamos sair por aqui. Vamos lá, vou, agora tem que te mostrar coisa séria. Agora a parada é muito séria mesmo. Você, você não vai falar pra primeiro não, tudo. né? Você destruiu tudo! Não, não tem problema não, ó. Quer, quer tirar também? Não, não quero não. O que, que você vai mostrar? Ah, tá, vai. Seguinte, aqui é um lugar que ninguém pode saber. Ninguém! Você promete que ninguém vai saber. Prometo. Então vamos subir devagar, entendeu? Bem devagarzinho. Ah. Tem que ter muito cuidado. Tá, aqui você pode dormir, entendeu? Se você tiver com sono, pode ah, deitar. Ah, entendi. Olha, aqui é tem secreto. um jaleco aqui. Eu posso vestir Sim, o jaleco? Pode vestir o jaleco. Ai, vestir. Aqui, aqui tem muitos. Aqui ó, tem muitas criações minhas. Pega esse negócio verde pra você ver. Esse verde aqui? É, e joga ele, onde você quiser. Joga ele aqui, ó. Ah! Não, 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 não. Esse daqui, ó. Você é louco, esse daqui, ó. Esse daqui. Ah, tá. Joga ele. Onde você quiser. Ai! Aí, tá vendo? Você vai pra onde você quiser. Ó, Nossa, que doido! Tirei. Que maluco! Então, é bem doidão, né? Sim. Mas enfim, não é isso daqui que eu quero te mostrar. Agora mesmo é o, fi é o final. É o final? Você vou testar você, porque você já fez tudo, né? Então vamos ver se você vai ficar viva. Pra ai! fazer esse experimento, não. Calma que é tudo teste! É tudo então, teste! Fala, vai... você, tá... você é maluco! Você é doido, você é que... É tudo teste! Você Relaxa, é doido! Ó. Ai! Ai, caramba! Alguém é o último, tá bem? Não. Você promete que vai ficar viva. É o último. Eu, eu ah. Vou atirar em cima de você, não. Fica aí, fica ai, aí, fica ai, aí. Ai! Ai! Uau! Aí, você tá vivo, você tá pronto pro teste. Bora então lá? Vamos. Meu Deus, seja o que for, mas eu, eu. Você promete que não vai clicar em nada. Prometo. Então tá, eu confio em você, hein? Eu confio em você! Tá bom, você é doido! É, é pra salvar a humanidade. Então, aqui ó, vem cá pra você ver, olha tanto que lugar bonito, tá vendo? ó? Pra você relaxar, ó, você pode ver a, as florestas. Aqui é um lugar muito bonito, né? Aham. Uh -huh. Então, é. Passa pra cá, passa pra. Não, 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 aqui não, é, tá vendo? Não. Que que é isso? O que, que é isso não. aqui? Tem é um lugar que você não pode. Clicar. Ah, tem um botão aqui! O que, que esse botão faz? Não, esse botão é um botão que não. Não, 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 não! não. Cliquei! O que aconteceu? Não, não aconteceu não, nada! Ó, não, não, oh, não aconteceu nada! Como não? Não tá acontecendo nada, tô clicando, não tá acontecendo nada aqui, ó. De é? novo? Cliquei. Eu, eu tô clicando! 3, Mas... Bota comigo! Bota que, que, comigo. Que, botão, 1, que botão é esse? O que, que esse Clica. botão faz? O que esse botão? O que isso Ele foi... faz isso! Oh. Ai! Ah, olha, Olha! Morreu minha. <laughs>